Bem? Oh, é a altura de fazer o report desta viagem que nós estamos aqui a fazer. Estamos aqui há 5 minutos, sem comida nem bebida. Não está a ser fácil. Mas vamos nós. Uau! O que foi aquilo? Uau! Epá! Gravaste? Então vamos lá. Estas cenas? Acho. Sai da frente, sai da frente. Quem vai ser? Olha um barquinho. Oh. Isto é esquisito. Que é isto? Olha um barquinho. Que é isto? Que isto? Batizelinha! Batizelinha, cara! Olha! Tudo menos batizelinha! Está tão escuro! Eu vou pensar que isto não podia ver. Que é isto? Ai! Ai, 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 ai. Calma! Bora apagar a lanterna! Bora apagar a lanterna pelo nome de Deus! Estamos na casa assombrada há cerca de 10 minutos. Temos que dividir sem água e estamos a correr o risco de morrer. Vou ter que desligar as luzes pelo nome de Deus!